Bom dia a todos, galerinha aí do YouTube. O vídeo de hoje vai ser como fazer mudinha de gerânios. Nós vamos precisar de um vaso, né, que tenha furinhos. E eu vou pegar um galho aqui da minha gerânio. O próximo passo vai ser eu tirar essas folhas para poder ficar só uma esqueja, né, um galho. Que aí facilita a raiz crescer, porque se ficar muito pesado, com muitas folhas, não vai crescer raiz. E é assim que eu faço as minhas mudas. Agora nós vamos pegar um vaso, né, com substrato. Eu coloquei substrato pronto. Vamos fazer um furinho na terra. Em seguida, vamos raspar um pouquinho para a raiz crescer logo, né? E é só plantar. É muito fácil, gente. Se vocês quiserem mais dicas de como eu cultivo os meus gerânios, eu fiz um vídeo cuidando das minhas plantas, dos meus gerânios, vídeo anterior. É só passar lá nesse vídeo. Eu aqui vou fazer outra mudinha, né? O processo é o mesmo. Pega um galhinho, tira as folhas, raspa um pouquinho e planta. Não vou deixar aqui uma dica aqui do canal Delícias da Deia. Gente, vocês não coloquem essas mudinhas no sol, diretamente no sol, porque elas vão queimar. E quando queimar, não vai crescer a raiz, né? Vocês têm que colocar meia sombra. Aqui eu vou fazer outras mudinhas. E assim que eu reproduzo os meus gerânios, não tem erro. Gente, olha que substrato maravilhoso. Vocês não precisam encharcar muito, né? Eu estou regando 2 vezes na semana. Se tiver muito seco, pode regar até 3 vezes. Já peguei a esqueja e agora é só plantar. Vou pegar outro aqui, outro galhinho, tirar as folhas. E o processo é o mesmo, né, gente? Eu reproduzo muito os meus gerânios. Você tá vendo a minha plantação de gerânios, são lindas. Maravilhosas, simples, elas são plantas que não são delicadas, né? Você precisa ter alguns cuidados e ela vai reproduzir muito bem. Eu já fiz aqui as minhas mudas e agora é só esperar, né, enraizar. Depois você pode estar plantando aí num vaso. Olha aí, eu já fiz as mudinhas ali. E deu certo. Vamos regar um pouquinho. E vamos colocar na sombra. Elas precisam de luz, né? Essas mudas. Mas não de sol, direto de sol pleno, não. Olha aqui o resultado, gente, da mudinha que eu fiz 20 dias atrás. Olha, ela já está com a raiz. E ela já está aí só reproduzir. Olha como dá certo, gente. Eu peguei uma esqueja e plantei. E aqui está a raiz. O resultado é esse. Vai sair desse jeito. Eu espero que vocês tenham gostado das minhas dicas, né? Se inscreva no canal, compartilhe o vídeo. Fique com Deus. Um grande beijo da Deia. Tchau, meus amores.